Olá, chegou a hora de você ficar muito mais informado na TV digital e na internet. Veja os destaques desta edição especial. Você vai conhecer a Casa da Xilogravura, a única em seu gênero no Brasil. Municípios do Vale do Paraíba recebem repasse de quase 13 milhões de reais. Por que algumas seleções brasileiras procuram a tranquila Pindamonhangaba para realizar treinos de competições mundiais? E veja também. Se você não tem uma empresa ou não trabalha numa delas, certamente tem família. E quando há conflitos internos no grupo social, por conta da busca da liderança? Esse é o nosso tema de hoje. Como solucionar conflitos ou como evitar conflitos nas relações de trabalho e nas relações familiares. Nós estamos recebendo aqui o Bruno Ferreira, que é coach trainer em PNL. Ele vai nos ajudar a resolver tudo isso já já aqui. Você confere essas e outras informações no Repórter Setorial, que começa agora. Seja bem-vindo. Este é o Repórter Setorial, na TV digital e na web. Abrimos esta edição te levando para Campos do Jordão, para conhecer a Casa da Xilogravura. Há 30 anos, o museu conta com milhares de obras de centenas de artistas brasileiros e estrangeiros. A reportagem é de Thaís Orlovic. Todas essas figuras que você está vendo é a xilogravura. Parece pouco, mas não é não. Fundada em 1987, o local expõe um acervo com mais de 5 mil obras de 300 xilógrafos. Dessas, pouco mais de 200 estão expostas. E é aqui que os extremos se encontram, o passado e o presente, da xilo ao chip. O museu é único em seu gênero no Brasil por manter uma marcante coleção de arte. E os pioneiros do Brasil estão expostos, como Lazan Segal, Danúbio Gonçalves e Oswaldo Gold. Bom, eu nunca pensei em montar um museu, não é? E esta casa era a minha casa, não era um museu. O que acontece é que quando eu fui fazer um curso de xilogravura e fiquei tão empolgado, passei a frequentar exposições de xilógrafos e comprei vários autores. E fui colocando essas obras, esses vários autores, na minha sala. Aí tinha cerca de uns 15 autores na sala e eu olhava para aquelas obras e dizia, mas isso é tão bonito e só eu estou vendo. Ah, precisava pegar e fazer com que as pessoas pudessem ver essas obras, esses vários autores. Daí eu peguei esta sala, que era a garagem da casa, mais dois cômodos ali, juntei, abri uma porta por ali para as pessoas poderem entrar pela praça e montamos essas 15 ou 20, eu não lembro mais quantas eram, mas eram poucas obras, e as pessoas começaram a visitar. Isso foi há 30 anos atrás. De acordo com o livro de autoria de Costela, O Museu e Eu, foi aqui mesmo que Leda e Antônio se casaram. Segundo o fundador e diretor do museu, por ano passa aqui em média 15 mil visitantes. Ver todas essas obras de artes assim organizadas, não imagina os cuidados que é preciso ter. Você manter uma obra na íntegra, você tem que ter cuidados com o material que você usa para não acidificar, você tem que ter cuidado com a umidade, você tem que ter cuidado com a iluminação. Tudo isso é um trabalho que a gente está sempre atento. Então, quando você me viu andando por aqui pelo museu, vendo se já tem algum fungo no vidro, precisa limpar, se já tem alguma moldura que está com algum probleminha de umidade, você já tem que ir atrás, porque você tem que preservar isso o máximo possível para o futuro. A Gisele não foi aluna de Costela, mas o seu TCC, o trabalho de conclusão de curso, foi a vida deste poeta. O professor Costela, como ele é conhecido e chamado por muitos, ele não foi o meu professor, mas eu moro aqui em Campos do Jordão. Eu conheci o museu através de uma visita escolar,
porque o museu ele sempre recebeu escolas do município e de outras cidades também. E eu conheci o museu e já sabia que eu queria cursar jornalismo, e aqui eu conheci a história, parte da história da comunicação, e me apaixonei pelo museu, por toda a história que conta. E no último ano da graduação, eu já sabia que eu queria escrever um livro. E como eu gostava muito de jornalismo cultural, eu montei um projeto, né, para fazer algo relacionado com a Casa da Xilogravura. Comecei a pesquisar e vi que não tinha nada a respeito da biografia dele. Haviam algumas matérias, reportagens, mas era muito incompleto. Então eu tive a ideia de escrever a biografia dele. Ele aceitou e aí nasceu o livro. Costela se apaixonou primeiro pela arte, depois decidiu compartilhar isso com todo mundo. Fora o amor pela esposa, pela xilogravura, Antônio também teve um outro amor. Ah, o Chiquinho foi um cachorro muito especial, né? Ele nasceu nesta casa, onde hoje está o Museu Casa da Xilogravura, e se tornou tão afeiçoado a mim e a minha mulher que quando nós viajávamos era preciso levá-lo junto, porque ele não comia quando nós não estávamos em casa. Daí, quando eu fui dar aula em Portugal, ele foi junto também, depois viajou conosco até a Grécia, enfim, foi uma longa viagem, muitos meses. E quando eu voltei, escrevi um livro em que ele era o narrador da viagem. Isso gerou um interesse muito grande. E isso alterou o destino da editora Mantiqueira, que é a mantenedora do museu hoje, porque até esse livro a editora era um hobby, não dava lucro, porque os meus livros que tinham mercado davam para editoras comerciais grandes. Como eu editei o Patas na Europa, que foi esse livro, pela Mantiqueira, a editora passou a dar lucro, porque esse livro fez sucesso graças ao fato de ser um narrador, um cachorro. Sobre a paixão de Antônio Costela por contar histórias, poderia ser escrita em muitos outros livros. A arte engrandece a alma das pessoas. A arte faz com que as pessoas passem a sentir algo que não sentiam antes de vê-la. E a xilogravura contribui também nesse sentido como uma das formas de arte para esse resultado. As pessoas ficam melhores e vivem melhores e se sentem melhores na medida em que têm a oportunidade de contatar a arte. A arte é uma maneira de iluminar a vida, como disse alguém que escreveu no livro de presença do museu. Uma frase que diz assim: entrei nesse museu com a noite na alma, e aqui encontrei o sol. A tecnologia tem ajudado no dia a dia das pessoas. Alunos da Faculdade de Tecnologia de Osasco desenvolveram um aplicativo para resolver a vida de quem depende de transporte coletivo. O programa, além de alertar a hora em que o ônibus vai passar, também traz informações sobre a lotação dos veículos. A espera pelo ônibus pode se tornar algo perigoso dependendo do lugar e da hora, principalmente para as mulheres. O assunto virou tema de pesquisa para alunos de uma faculdade de tecnologia de São Paulo. A maior parte dos universitários anda de ônibus. Anice disse que depois que sai da aula, o ônibus costuma estar lotado. Ela esperaria o próximo se soubesse que viria vazio e em pouco tempo. Quando dá tempo de esperar, eu espero, mas às vezes não. E é isso que o William quer tornar possível com um aplicativo que ele desenvolveu com uma colega durante o curso de tecnologia em rede de computadores. As informações que chegam à tela do celular vêm destes sensores que registram a entrada e a saída das pessoas no ônibus. A luz verde indica que tem pouca gente, amarela, lotação média, e a vermelha sinaliza que o ônibus está muito cheio. O aplicativo ajuda a pessoa a se programar melhor para pegar o ônibus. Às vezes podia ficar um pouco mais na faculdade, né? Estudando, fazendo seus trabalhos, mas não. Deu a hora, melhor ir para o ponto, porque você não sabe que hora que você vai chegar em casa. A patente está em fase de registro. O próximo passo é fazer com que a nova tecnologia seja adotada pelas prefeituras. E agora é botar ele para funcionar. Temos a intenção de estar melhorando o transporte público com o nosso projeto. Minha gente, Pindamonhangaba estuda a atualização do Código de Postura do município. A primeira audiência aconteceu na Câmara Municipal. Exatamente, nós vamos conversar agora com o João Gontijo, ele é diretor da administração e vai explicar melhor sobre esse assunto. Olá, João, o que é o Código de Postura? Código de Postura é um regulamento jurídico que é onde estabelece a ordem entre o município e a administração pública. E o que será atualizado nesse código? Seria as novas regras
sobre o ordenamento do município em si. E qual é o objetivo dessa atualização? É que o Código de Postura ele é uma lei que está desfasada com a atualidade, porque ele é de 1974 e fazem 43 anos que ele está vigente. E o município tinha 30 mil habitantes e hoje nós temos perto de 180 mil habitantes. Então mudou, muita coisa mudou no dia com relação a isso, né? Nós já tivemos uma audiência. O que foi tratada nessa audiência? Então, essa audiência, a primeira que foi realizada, ela foi realizada na Câmara Municipal, com a presença de muitos munícipes, que ficamos bastante satisfeitos com a presença da população. E teve também muitas pessoas de vários órgãos, autoridades do município, como o Exército, Polícia Militar, os sindicatos, as associações, Associação do Comércio, Associação dos Engenheiros. Então teve a presença disso tudo. E principalmente relacionado aos ambulantes, que também vem atrasado bastante, a lei está bem atrasada com relação a isso. Vocês têm uma previsão para as próximas audiências? Sim, então, como teve a audiência, ela foi mais feita para sugestões, teve uma sugestão do vereador Magrão para a gente regionalizar essas audiências. Então a gente determinou, a gente já chegou ao consenso, de fazer mais 4 audiências regionalizadas, um no bairro do Araretama, um no bairro da Cidade Nova, região leste, né? E um em Moreira César e um na região central. E depois dessas audiências regionais, a gente vai fazer mais uma para apresentar daí o anteprojeto do Código de Postura para ser discutido aí na Câmara Municipal. Muito obrigada, João. A população deve ficar atenta, então, para essas novas audiências, onde cada pessoa da cidade pode participar. Segue o repórter setorial. Vamos ao comentário especial desta edição. Amigos, o salário mínimo vai ter um aumento de R$ 42,00 no ano que vem, porque já há essa definição na Lei de Diretrizes Orçamentárias. Vai para R$ 979,00 o salário mínimo federal. E como ele norteia os benefícios da Previdência Social ainda, aqueles que ganham na faixa de salário mínimo vão ter esse valor e aqueles que ganham acima do salário mínimo vão ainda depender da fixação que, norteada pela inflação que está estabilizada, pode fazer com que um redutor incida e diminua o valor, que é de 4,5%, na variação dos benefícios da Previdência Social. Muita água ainda vai rolar debaixo dessa ponte diante das composições econômicas que estão sendo feitas pelo governo. Mas o norte, o benefício mínimo da Previdência, será de R$ 979,00. Por que Pindamonhangaba é a sede de treinamento de esportes nacionais? Você vai descobrir no próximo bloco.